Mi es Frank Hennecke. Nos somos Bovis Tattoos. Também 10 anos de Boa Vista Tours. Nós temos um iate de recreio. Oferecemos passeio de barco, pescar de fundo e desportivo. Almoço incluído com pescado do dia grelhado e 3 bebidas incluídas na Geo de Serrinho. Bem, vamos. Passa um dia sem stress.